stand beside me and wait. I sing hallelujah. I bring my burden again to my father and my friend. I sing hallelujah. Anytime, any place, you stand beside. Oi, gente! Bom dia! E olha o bom dia hoje, gente! Olha a chuva, molhando tudo aqui. Amanhecemos hoje aqui com essa chuvinha maravilhosa, gente. Ontem, a hora que eu tava fazendo o vídeo aqui, gravando com vocês, tava armando chuvão, falei assim, será que eu vou terminar esse vlog com chuva? E ontem não choveu, mas amanheceu com essa chuvinha abençoada. Cedinho, gente, tava assim, bem nubladão, sabe, querendo dar uns pinguinhos, mas aí parecia que ia chover só mais tarde, e o Edvaldo foi pra roça, capaz que logo ele volta molhado e encharcado, né? O gostoso de sair cedo pra roça e chover na roça é que molha e vem molhado, porque não tem na onde esconder, né? Mas certo, logo ele tá aqui, ele vai chegar que nem um franguinho molhado, coitado. É difícil a roça quando você sai e não tá chovendo. Nosso pai, e chove na... enquanto você tá lá, né? Gente, hoje, sexta-feira, aqui na roça, né? Vou gravar aqui um pouquinho do meu dia aqui pra vocês, com essa chuvinha abençoada, né? Mas hoje é o aniversário da minha sogra, né? Então já vai fazer um bolinho lá pra gente, e a gente vai lá comemorar com ela, né? E quero compartilhar aqui tudinho com vocês, né? Ô, chuvinha abençoada! Compartilhar aqui com vocês um pouquinho do nosso dia. E é isso. Então, vamos de vídeo. E tá ventando, gente. Ó, tá molhando tudo aqui, ó, o piso. Olha que chuvinha abençoada. Gente, vamos fazer um queijinho aqui, né? Ó, passando a massa, né, pra um... outro balde, aproveitar essa chuvinha, né? Serviço aqui na roça não para, gente, né? Chuvinha caindo lá fora, fazendo um queijinho aqui. Vou tirar as cinzas do meu fogão, porque o meu fogão tá muito cheio de cinzas, então não tem jeito nem de pôr fogo nele, de tanta cinza que tem. Eu vou limpar no fogão, aproveitar. E amanhã, gente, a ULTV, uma TV aqui de Nova Resende, né? Um pessoal que tem rádio, tem um canal no YouTube, chama ULTV. Vão vir aqui amanhã aqui em casa, né? No sítio, fazer entrevista, né? Gravar aqui um pouquinho. E aí, hoje já tô preparando já tudo. Quero ver se eu faço um bolo de fubá, fazendo um queijinho. É, já vou limpar meu fogão a lenha para amanhã já amanhecer com o foguinho aceso. Fazer aquele cafezinho de lenha. Fazer aquele café feitinho, fogão a lenha, tudo de bom, né? E o queijinho estamos aqui. Só fazendo queijo. Delícia! Sempre passo, né? Vou pegando assim a massa do queijo e passando para esse balde, né? Uma peneirinha. Qualquer dia, gente, quero fazer o vídeo explicando direitinho como que eu faço o meu queijo, né? Queijo Minas. Não tem segredo, gente. É muito fácil. Você só não pode deixar muito tempo a massa aqui, né? Senão... ela acaba azedando. Mas, ó, vai tirando o soro. Olha. Gente, depois que tá com a massa bem sequinha, aí eu venho temperar com sal. Eu não coloco sal antes, viu? Eu coloco sal depois. Porque eu acho assim, que se você pôr o sal antes, você vai gastar muito sal.
Porque você vai jogar tudo fora, entendeu? No soro. Aí eu venho com o sal aqui depois, né? Que eu tirei todo o soro, aí tá vendo, ó? Tá até meio escuro aqui. Mas, ó, a massa tá bem sequinha, tem um pouquinho só, ó, de soro. Mas aí eu tempero ela aqui agora e já vejo o sal, né? Aprovo aqui a massa e já vou pôr na forma, ó. Dá um queijo bem bonitão, olha que lindo queijo. Gente, tô achando que vem um ali. Edivaldo, tem dia que você sai de casa só pra sofrer? Não, só pra ralar no caminho. Ralar no caminho? Gente do céu. E eu falei pra você, Edivaldo, não vai hoje que vai chover. Olha lá, gente. Parece que pôs até um saco nas costas pra ver se molha menos. Hã? Tá doido. O que é barro? Barro? Nossa, Deus do céu. Molhou o que pôde? Só caiu. Hã? Só caiu em cima. Só caiu em cima, vem? Nossa, gente. Molhadinho. Olha a roupa. Olha a botina. Olha a calça. Rasgou até a calça. O que você fez? Você rasgou? Passou. Calçadinha pegou. Nossa, Deus do céu. Gente do céu. Que barreira, bem. O que eu falei pra você hoje? Fica. Fica. Hã? Foi só pra molhar ainda com a garganta meio doendo, né? Ih, tá doendo. Aí, ó. Com a garganta doendo, gente. Moia desse jeito. Lá pra queimatão. Não. Ah, não, bem. Tenha dó. Eu falei pra você, né? Quem avisa, parece que eu já tava adivinhando que ia chover. Nossa, meu Deus do céu. Chegou que nem um pintinho molhado aí. Ó, a carça. Uma hora depois. Já coloquei o meu queijo lá na forminha. E tô pé na estrada. Aproveitar que deu uma encheadinha. Elisa me mandou mensagem. Adriana, vem aqui ver os bolos, filmar os bolos preparativos, né, do aniversário da minha sogra. E a Elisa também, gente, tá fazendo um bolo pro aniversário da nossa igreja amanhã, no sábado, né? Aniversário da comunidade evangélica Rema, aqui em Nova Resende, né? O pastor Gilmar pediu pra ela tá fazendo os bolos. E aí ela tá fazendo o bolo. Vou lá dar uma mão para elas também, ver se precisa de ajudar, né? E vou filmar para vocês também. Ai, aqui tá lindo, os passarinhos cantando, a chuvinha passou agora, terra molhada, um pouquinho de lama e tá a coisa mais linda. Vocês vão ver, vou mostrar para vocês verem. Olha os passarinhos, gente. Tudo alegrinho, cantando. Ó, o chão molhado. Chuvinha parou agora, mas tô achando que, ó, daqui a pouco desce mais um pouquinho de água. That I could find the words to describe you now, as I'm lying next to you and the world goes quiet. Wish that I could make you see how you fit me perfectly, and I fall for you. We've been through it all.
chegando aqui na costa. Olha aqui que é franguinho. Olha aqui que é franguinho, gente, com a galinha. Aí, crescer já tudo, os pintinhos. E olha que galinha boa. Tá tudo com ela ainda, já grandinha. Olha aí, Helena, que situação. Que isso, gente? Bom dia pra vocês. O povo gosta de ver os preparativos de uma festa na roça. A senhora já tá desde cedo? Foi de 3:30. Meu Deus, 3:30 da manhã. É, levantei pra passar os bolos. Eu falei pro pessoal que a Elisa pegou o bolo pra fazer do aniversário da igreja. Gente, essa boleira tá chique. Chique pra boleira, né? Essa boleira, gente. Tá enfartada. Que essa boleira tá chique. Olha aí. Vai aí fazer... Aí refriz o meu. Ah, a senhora já fez o da senhora? Vai. Nossa, mas gente, mas que é isso que essas mulheres, gente? É 9 horas da manhã ainda? Olha, não brinca com serviço mesmo, não, é? É nova forma de bolo. O que, que vocês fez de chocolate? Não, é branco. É, a mãe pôs chocolate lá, né? Ah, pôs chocolate. O que, que vocês fez de recheio? Leite ninho com ameixa. Ai, que delícia. E o da igreja? Leite ninho com abacaxi. Ai, que delícia, Elisa. Gente. Experimentar, Adriana? Eu vou experimentar. Não. Você me anima. Gente, a Elisa tá com medo. Ela é boleira, mas aí por causa pra igreja, aí ela fica com medo de estar ruim. Ah, tem a dó, né? Acostumada a fazer bolo, gente. Olha aí, que delícia. Mas aí uns é mais difícil. Ah, tem dó, Elisa. E a Rosa hoje, Rosa, conta pro povo quantos aninhos? 58. De pura bênção e saúde e vitória. E o que, que a senhora vai fazer o cardápio hoje? Pão com carne e pão com salsicha. Ai, que delícia, gente. Um pãozinho com carne. É. Tudo de bom, hein? Beleza. E a senhora já tá picando a salsicha? Batata. Ai, nosso Deus, é batata? A mamãe te deu o restinho pra você? Deu? Olha aqui. Gente, eu tô comendo aqui o recheio, mas pensa num recheio bom. Elisa, parabéns, tá muito gostoso. Tá muito gostoso, viu? Eu me farto. Aí, gente, que delícia. E eu tô aqui, ó, rapando a vasilha. Gente, aqui, ó, vou picar agora a salsicha agora, ó. Vou picar, porque já fica picadinho. A Rosa tá colocando os guaraná no freezer. Aí, ó. Só preparando pra festa de tarde. Já tá organizando aqui. A Elisa já tá lavando as louças. Porque pensa na anarquia que fica quando faz bolo, hein? Nossa, quantos bolos vocês fez? Uns 50 quilos? Uns 38, 40. Nossa, Deus do céu. É muito bolo que elas fizeram. Desde as 3:30 da manhã, gente. Já sabor de madrugada, a força ali, ó. É. Tem balança, Adriana? Tem. Funciona? Uai, eu acho que sim. Já piquei, gente. Olha aí que maravilha. E já tá tudo organizando aqui. Né? Só arrumando as coisas. Gente, acabei de chegar em casa, ajudei lá elas lá um pouquinho, né? E vou aqui, ó, tirar essa cinza desse fogão. Vou pôr dentro do meu balde aqui, porque o fogão, ela tá entupido de cinza. Vou limpar ele, que ele tá sujo. Então, né? Vamos limpar esse fogão aqui. Tirar essa cinzaiada aqui. Vou ficar pretinha de carvão, gente. Balde cheio, gente, e esse mais do meio, de cinzas, de pedaços de lenha,
Olha lá, ó. Agora eu vou limpar, né? Ficou todo sujo o fogão. E é isso, né? Jogar isso aqui fora. Mais tarde. E já tá de tardezinha, gente, ó. Ó, deu uma chuvinha boa agora de tarde de novo. Vocês viram que amanheceram chovendo aqui, né? E agora deu uma tarde abençoada, né? Fiz um bolo, gente. Nem gravei nada pra vocês, porque o bolo que eu fiz já tem receita aqui no canal. Bolo de fubá. E agora nós estamos indo lá na minha sogra, né? Aniversário dela. E tudo de bom, né? Então eu vou gravar lá um pouquinho pra vocês. Pra continuar aqui esse vídeo desse dia nosso aqui na roça. Que é tudo de bom, né? Olha que fim de tarde lindo que deu aqui nessa roça. Olha aí, gente. Então vamos, né? Who am I that the maker of heaven would love me and know me by name? In a world where I feel like a stranger, his love came and found me the same. In each breath that I breathe, when I wake or I sleep, everything I need is found in you. All in you. Everything I need is found in you. Found in you, Jesus. What is love that the God of the heavens would stoop down to love me with grace? In the midst of my pride and rebellion, his love wouldn't give up the chase. In each aniversariante. Que beleza. 18? Ah, já falou hoje cedo, 18. Nossa, a mãe tá, em cada perna ainda tá bom ainda. Boa, já era uma benção se fosse só em cada perna. Tudo bom, São Vicente? Tá bom, graças a Deus. Meu povo. Meu Deus, meu pai. Cadê o já fizeram os pão? Nossa, ah, cortaram. Foi cada um faz o seu, né? Ha. Ha. Vamos mostrar aqui. Nossa, que delícia, gente. Carninha moída e a salsicha. Mas é bom pãozinho com carne, né? Ai, a senhora gostou que a dica a Elisa fez, né? Prático, né? É mais fácil, né? É. Olha a bonequinha. Gente, olha a bonequinha, Helena. Não, Helena, não, um oi lá, ó. Dá um oi aqui pro pessoal. Olha aqui, ó. Olha aqui. Ah, não. Ah. Não, não, ela tá rodeando pra ver o cochilo dela, gente. Olha que coisa mais linda. E olha o bolo da vovó. Bonito, não é? Um, dois, três, quatro. Nossa, três bolos, gente. Essa vovó, hein? Olha o tempo, gente. Agora de tarde deu uma arajinha, mas choveu hoje, hein? Que isso, que isso, que isso? Deixa eu acender a luz aqui pra ficar melhor. Cadê o bebê? Tá de cor de rosinha hoje, bebê? Ah, até você, né? Fala um oi pro povo. Fala um oi pro povo. Fala um oi. É. Ah. Lindezas. Aí ela foi. Chocolate branco. Ah, pô, chocolate, Milena. Que doce. Que... Chantilly. Leitinho. E uva passa. Uva passas, Mi. Você gosta? Você fica pegando a uva. A avó tá pondo um brinquinho.
Eu fui tomar banho, tira a toalha, passa a toalha, sai o brinco. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Cadê? Vai, vai pro chover. Ai, que lindeza, gente. Essas bonequinhas doces. Você não pode ser? Olha quem tá chegando aqui, gente. A Bia, porque a Bia arrumou muitos fãs. Meu Deus. Amar os seus conselhos, Bia. Tem mais. Quando precisar, tô à disposição. E tem mais, Elisa. Ele vai gente, eu vou ter que ir lá. Só que, Bia, eu tô muito sentida com vocês. Mas sentida mesmo. Você tá brincando? Tô. Mas nós insistimos, vocês não quiseram. Eu tô sentida, vocês não. Vocês não quiseram nem de graça, né? Não, eu tô sentida porque você vendeu as cabritadas antes de me ir lá filmar. Foi Deus que ouviu as orações. Antes de me ir lá filmar, Rosa. Eu queria filmar a cabritada dela. Ela não quer dita, né? Colher? Gente, a Brita... A Brita, ó. A Bia não é a Bia sem as cabritadas do marido, gente. Vocês precisam ver que mulher que fica nervosa. Tira o C da paciência, Bia. Demais, porque, nossa, é 24 horas só cabrito. Gira tudo em torno das cabritas quando tem cabrito lá em casa. E diz que o marido seu cuida mais delas do que do C, né, Bia? Muito mais, bem melhor das cabritas do que dele. Dele? Não vou nem dizer de mim, dele. As cabritas comem muito bem. Aí a Elisa foi lá, que é dia que você foi pra sua mãe, ela foi lá pra tratar. Que as cabritas ficou mais linda, Elisa. Lisinho, lisinho, gordinho. Tinha uma preta lá que o pé até brilhava. Bia do céu. Faz o casco, faz as unhas, tira bicho, remédio verme, remédio pra pelo. Sal, não sei do vitamina, que, vitamina. Sal vitaminado. Qualquer bicho que morar lá em casa. Se for cabrita, principalmente. Aquele bode fedido que eu chego, eu ia subir no morro, eu sentia que fedor, aquela carniça, meu Deus. Você chora, sai lá pra vender? Nem vi. Fala pro povo que delicioso é ter um bode em casa. Gente, vocês não têm noção do perfume que é um bode em volta de casa. Você falou que a roupa de quem mexe com o bode tem que ser lavada separado. Diz que esses dias você falou que o Zé Natal tava lá com o bode, que impregnou até no teu sofá. Nossa, é um fedor de bode, assim, um cheiro muito forte. Pra as cabritas é atraente, né? Mas pra nós, misericórdia. Não dá. Pequenininho. É, Bia, só você é e o Zé cheiro, Natal. É aquele cheiro, sabe? Que parece que gruda na pele. Gruda, não, né? Sabe, oh, só Deus sabe, eu já tive também... Bode lá em casa é uma carniça mesmo. Gente do céu, é muito fedido o bode. Graças a Deus, agora acabou. Sem cabrito, sem bode. Acabou tudo. Acabou tudo. Foi de caminhão embora. Foi de caminhão, Bia? Foi de caminhão. Como assim? Você não esperou eu ir lá filmar? Aí eu não sei. Eu acho que ele mesmo caiu na real, que não tava dando lucro nenhum, né? Só gasto. Só gasto. Né? Ah, é verdade. Quanto mais comia, mais queria comer e nada enchia. E fora se um bicho desse sair pro teu quintal, ele come tudo, não, né? Não, limpa tudo, né? Porque come espinho com a boca com a melhor boca do mundo, né? Verdade. É, gente. Esse era a tristeza da Bia. Agora minhas plantinhas vão crescer bonita. É só nossos cachorros, nossos gatos, galinha, porco, menos cabrito. Cavalo. E você ama o bichinho, né? Tem muito gatinho, sim, cachorro, sim, né? Tô com 14 gatos. Gente, 14 gatos. E 5 cachorros. 5 cachorros, 14 tudo gatos. Tudo pro gasto. Deixa tudo pro gasto. Nossa, Deus. Pra dar um quando os outros vai lá e me pede um gato, aí é com dor no coração. Nossa, você ama os seus gatinhos. Ah, com certeza. Minha companhia, né? Minha companhia, meus gatos. Meus enfeites de casa. Os enfeites, né? Coisa boa, gente. Ai, ai. Ai, que bom. E que começa as enchidas de pão, gente. Olha só que delícia. Pão pequenininho. Nossa, que pãozão, hein? Mas o pão pequenininho eu acho que só tem no caso, né? Olha aqui, essas aqui também, gente, com as carninhas moídas. Que delícia. É, né? Deixa eu ir ajudar vocês. Desligar deixa a câmera. Deixa eu filmar o Cedro, ajudando. Mãe. Então vai, vem cá filmar eu ajudando, porque o povo tá falando que eu não ajudo, né? Aí, fica só por detrás da câmera. Tá, deixa eu segurar, vai lá.
Ah, até a Bia tá chapando. Não, tô deixando. Agora eu vou virar cinegrafista. Agora você vira youtuber, Elisa. Ó, oh, a Adriana tá enchendo pão. Ah, não, gente. Mas tem que fazer um vídeo dando troco nesse povo. Mostrar pra esse que ela tava sentada, filho. Olha a Bia, gente. Olha a Bia no pão. Olha aí, gente. Que delícia de pão. Pão com salsicha. Vamos encher os pãozinhos aqui. Né? Tudo de bom. Gente, isso aqui é bom ou não? Será que essa dona dessa festa quer engordar nós ou não? Vai sair tudo bochechinho. Gente, nossa, mas da onde que a senhora tirou essa ideia legal, genial? Hã? Isso aqui é a cabeça. Nossa, Deus do céu, aí. Meu Deus, gente. É, leite mococa, essa é bom, né? Olha aí, gente. Vai estar na moto sem luz ainda, Zé. Muito bom. Já você vai começar a mexer aqui? Vamos filmando esse bolo, gente. Olha aí, que delícia. Ai, bem cedinho. 300. Aí, gente. O que, que é o recheio mesmo? É leite ninho? Com ameixa, gente. Leite ninho com ameixa. Perfeito. Não.